Hoje é um dia muito especial. Foi nesse dia que eu conheci vários dos meus heróis de infância e eu vou gravar um vídeo agora falando sobre um deles. Eu tô do lado de uma Lamborghini Miura S, um dos carros que começou todo o conceito do que um super ou um hipercarro pode ser. E eu estou apaixonado. Então, nesse vídeo, eu vou compartilhar o maior número de detalhes possíveis que eu vou conseguir mostrar para vocês dessa deliciosa Miura. E vamos contar também algumas histórias que eu ouvi de um grande mecânico e piloto e desenvolvedor dessa plataforma que veio hoje aqui e contou muitos causos. Vamos compartilhar algum deles com vocês. Mas antes de começar o vídeo, considere agora se inscrever no canal. E não esquece da curtida, porque hoje é um dia muito especial. Vamos jogar esse vídeo para cima, porque a Miura merece. E vem com a gente. Então vamos lá. A história é o seguinte: nós estamos no final da década de 60. O Ferruccio Lamborghini já tinha lançado alguns Lamborghinis no mundo. Os conceitos estavam amadurecendo, mas o Ferruccio estava mais interessado em carros com um formato mais GT, de motor central, um grande motor e um ótimo desempenho para pistas. Bom, houve um surto de criatividade ali na equipe dos projetistas, dos engenheiros que compunham o time da Lamborghini na época, e eles repensaram, criaram um novo conceito de carro que a gente vê até hoje, ali inclusive, naquela Aventador Ultimae. Um conceito de um carro de pista de competição, mas que poderia ser utilizado nas ruas e ter um bom equilíbrio entre os dois mundos. Então, isso significa que a gente não vai poder mais botar o motor aqui na frente, a gente vai ter que trazer o motor mais para trás. Isso significa que a gente vai ter que ter um projeto de carroceria muito bem desenhado, leve e ainda assim ágil, com uma boa suspensão de duplo A para ter uma boa dinâmica, entre outras coisas. E por último, nós temos ainda a questão do design, a casca que vai dar a roupagem e a beleza para todo esse conceito. Bom, a Miura no final foi basicamente o resultado desse estudo que eles fizeram e reconfiguraram e criaram uma nova categoria que é famosa até hoje, categoria de supercarro. Bom, vamos começar falando da Miura pela questão exterior, pela questão de beleza, design desse carro. A gente está falando do estúdio Bertone, que assinou diversas carrocerias desses Lamborghinis de V12, motor central traseiro, dois lugares. Eu tenho vários aqui, Countach, Diablo. Já falamos disso no canal, inclusive. Vou deixar o vídeo da Diablo aqui, dá uma olhada. Foi a primeira vez que a gente citou o nome do projetista, mas aqui é o início, são as primeiras linhas do primeiro carro, o Alfa. E a grande verdade é que eu tô tão elétrico agora que tá do lado desse carro que eu tô me perdendo todo no texto. Eu não consigo traçar um raciocínio para falar da representação, da representatividade que esse carro tem, das belezas, das linhas que a gente tem, das proporções, dos assentos. Vamos começar do zero, vamos começar aqui pela dianteira, que é o que a gente já está acostumado a fazer. Pô, a gente já percebe aqui na frente da Miura esse design anatômico que segue em formas orgânicas.
parecidas com o corpo humano, né? E a gente tem muitas referências aqui, como por exemplo os próprios faróis, que são dois olhos redondos, né? Mas aqui o carro passou por uma maquiagem no design, o carro ganhou uma espécie de rímel que foi aplicado, que dá basicamente a alusão como se fossem os cílios de um olho humano, né? E isso dá uma feminilidade para o carro, muito característica da Miura. Depois a gente tem esse lip frontal aqui, que a gente vê sendo repetido nas Aventadores, né? Basicamente todas têm algo parecido, fazendo uma menção honrosa à Miura. Depois aqui embaixo, elegantíssimos faróis de neblina quadrados, cortando um pouco todas as formas arredondadas desse carro, mas ainda assim com as arestas arredondadas. Depois uma elegantíssima luz de pisca ou de cidade, dependendo do mercado onde a gente está sendo virado. E aqui do lado, um pequeno detalhe de um side light para esse carro frontal. Depois, por último, a gente precisa falar aqui dos radiadores, que são inclinados já nesse modelo, são duas ventoinhas, e a gente tem elétricas controladas por um botão dentro da cabine. E, lógico, o próprio símbolo da Lamborghini aqui, que tem uma certa profundidade, ele não é chato, o touro possui um relevo por volta ali da resina que faz e cobre o escudo da Lamborghini. Depois, vindo aqui para cima, nós temos duas grades muito elegantes. Veja com essas grades também seguindo o mesmo padrão dos cílios aqui, né? Dão essa característica de passagem de ar, né? Isso aqui, na verdade, seria mais um duto de saída pela captação frontal que vem aqui por baixo, dessa fronte extremamente baixa, né? E aqui se esconde, por essa grade aqui, a gente tem um mecanismo para acessar o sistema de abastecimento do tanque de combustível. Essa grade, ela é escamoteável e a gente faz o abastecimento do carro por aqui, com a mangueira, né? Ela geralmente fica por cima do carro. E é claro que se você estiver longe do posto de combustível, como por exemplo nós estamos agora e esse carro estava sem combustível, existem alguns métodos de adequações técnicas, caso você for um técnico muito bem conceituado da marca, para fazer o abastecimento de combustível sem derramar. Nada mal. Mas a verdade é que eu deixei o ponto de design mais marcante desse carro por último aqui na frente, que são ainda os faróis. Dá uma olhada nisso. Bom, a gente pode dizer que os faróis, apesar de não possuir nenhuma capa aqui na frente, são escamoteáveis para alterar esse efeito de aerodinâmica do carro e você abrir os olhos quando preciso. Depois aqui por cima ainda, além dos faróis, a gente tem aqui em cima, dá uma olhada, a gente tem essa linha, esse vinco que traz aqui pro deck superior da parte frontal. Dá uma olhada na inclinação desse para-brisa. O para-brisa é muito inclinado, né? Isso porque o teto é muito baixo, já vamos falar dele. Mas aqui na frente ainda tem coisas muito elegantes. Esses espelhinhos retrovisores, que na verdade não são originais. Os originais seriam aqui na própria porta, que dá uma avançada na frente da coluna A. Depois os frisos cromos, se eu não me engano, que são do modelo S. A gente tem dois braços cromados com os limpadores simples e dois elegantíssimos esguichos apontados, um ali e outro ali, como um pequeno ressalto em cima do extremamente liso e fluido capô dianteiro desse carro, que eu ainda vou abrir nesse vídeo, mas não agora. Vamos falar agora da parte de perfil lateral desse carro. A Miura é bela mesmo, né? Dá uma olhada nas proporções. Aqui a gente tem aquela configuração revolucionária para a época de motor central traseiro e apenas dois lugares. Não há mais necessidade de ter passageiros na parte traseira do carro. Mas dá uma olhada nessas linhas
Olha como elas são fluídas. Olha a linha de cintura desse carro. Muito baixa. Ela ainda... Aqui na roda a gente tem essa elevação. E depois a própria caixa de roda dá uma avançada em cima, o que faz com que a roda aqui na parte dianteira entre para a cavidade, fica bem escondida. Já vamos falar da roda. Depois a gente vem para cá. Olha só a curvatura desse para-brisa e a inclinação da coluna A, extremamente inclinada. Traz o teto, o para-brisa, mais ou menos quase para o meio do teto aqui, para o meio do habitáculo. E aí depois a gente entra... Olha essa linha de vidro aqui no modelo S, que é cromada e sobe elegantemente uma linha apenas. Depois aqui em cima no teto a gente tem algumas grelhas que fazem parte da ventilação da cabine. Já vou mostrar isso aqui. Eu achei inicialmente que fosse só um adereço estético, mas não, tem função sim. Depois, olha a coluna B, a gente tem essa subida em forma de triângulo, eu diria. No final da porta a gente tem essas aletas que são muito características. Aletas em Lamborghinis começaram aqui, são essas, são uma das primeiras. E a maçaneta vem integrada. Depois, no meio, na assinatura, um carimbo da Bertone bem na coluna B, onde o carro meio que se equilibra, né? Nós temos os ocupantes aqui e aqui o pesadíssimo motor, sistema de transmissão, tudo acoplado, tudo junto. Depois dá uma olhada na caixa de ar inferior, que é sempre de uma outra cor. E a gente tem ali um pequeno duto, que não era NACA ainda na época, mas ainda com essa função de captar o ar. Depois dá uma olhada nesse caimento da traseira, como ela começa a dar uma mergulhada no traço, que ainda é arredondado. A gente não pode chamar isso de um ângulo, mas ele vem caindo e o carro, pum, de repente acaba. Aqui a gente também vê essa mesma caixa de roda crescendo por cima da roda, fazendo uma espécie de cobertura, e a roda mais enterrada dentro das linhas do carro. Se você olhar eles de lado, você consegue entender essa questão da localização da roda. Depois, por último, nós temos aqui atrás outras aletas. Então aqui atrás a gente tem, na verdade, as aletas de uma persiana que cria esses degraus, e a gente tem uma passagem aqui para irradiar todo o calor concentrado do powertrain. Os radiadores estão lá na frente, mas aqui ainda assim a gente tem muita temperatura irradiando dos componentes quando eles estão em funcionamento. E depois, por último, mais algumas coisas legais aqui na traseira. Então aqui atrás a gente percebe o efeito da persiana que cobre o motor, né? Aqui a gente não vê nada, e quando a gente vem agachando a gente consegue ver o habitáculo. Tem um vidro, tem as caixas dos filtros de ar e dá para ver agora pelo carro, né? Por dentro do carro e através do carro. Depois vamos falar aqui da traseira. Olha só como existe um spoiler escondido muito pequeno aqui. A gente está aqui em 1900 e final da década de 60 e a gente já tinha alguns spoilers, né? Olha só essa curvatura aqui no final e essa pequena levantada aqui, né? Isso é um spoiler. Depois, aqui embaixo, esconde-se um compartimento, uma espécie de porta-malas integrado no próprio capô do carro. Eu já vou explicar isso quando eu abrir tudo isso. Essa daqui é só a tampa desse compartimento, desse mini porta-malas. Depois a gente entra aqui pro logo da Lamborghini, já no seu, na sua tipologia clássica, e do outro lado o nome Miura, com uma pata de boi, dois chifres, um rabo e embaixo um S no formato de raio, criando uma espécie de contraste. Bom, depois continuando na traseira, veja como ela é inclinada para dentro do carro, né? A gente não tem um ângulo reto ou uma traseira mais abaulada, ela corta mais chanfrada, parecida com outros carros da Lamborghini, ou talvez esse aqui foi o primeiro, essa é a linhagem genética do negócio. Depois duas lanternas integradas. Aqui embaixo, por detrás dessa grelha, dá uma olhada nessa grelha, é uma grelha colmeia. Eu diria que essa grelha foi fabricada hoje, em 2022, porque é uma grelha muito moderna para a época.
É uma grelha em formato de colmeia hexagonal, mas com ângulos mais retos. E por último, duas ponteiras de escapamentos cromadas, lembrando essa questão do rabo do boi, em formato um pouco mais orgânico. E se esconde aqui atrás da grelha uma luz de ré também. Nada mal. Mas pera, vamos voltar um pouquinho para a lateral. Bom, depois vamos aqui falar dessas rodas Campanolo com, eu diria, um sistema de cubo rápido central, certo? Uma porca só, com essas aletas extremamente agressivas, mas mesmo assim, ó, elas ficam bem protegidas, bem escondidas aqui pelo corpo do carro. As rodas são aro 15, feitas na Itália, né? Aquelas rodas Campanolo. E o design misturando formas mais geométricas, né? O pneu já é um pneu radial com esse modelo aro 15 aqui na traseira. Depois, lá dentro das rodas, a gente tem escondido um sistema de pinça e disco de freio. E a pinça, aparentemente, são de 4 pistões aqui na traseira. Isso em 1900 e final da década de 60, certo? Depois, por último, a gente precisa falar de novo dessas aletas. Bom, aqui do lado a gente tem algumas aletas que criam esse duto de captação que me lembra muito da Aventador que eu mostrei aqui no canal, primeira Lamborghini que a gente gravou para o canal. Tinha um duto muito parecido que faz uma captação de ar aqui da lateral e conduz para o cofre do motor. É só uma questão de circulação de ar lá dentro, ela não chega a ser para admissão, né? A gente tem aqueles filtros mais esféricos aqui, enfim. Mas a quantidade de aletas que a gente tem aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6 e uma sétima, que na verdade é a própria maçaneta. Ela vira uma aleta cromada e o mecanismo de acesso é muito curioso. Cabe apenas 2 dedos aqui do lado e a gente entra com o polegar. Uma empunhadura não muito ergonômica, mas depois que você pega a manha é muito natural. Por último, quando a gente abre a porta para a lateral e abaixa o vidro, a gente percebe que essa linha elegante que o Gandini fez da linha de vidro, no final, com a porta aberta, vira o chifre do bovino. Então dá uma olhada na parte de abertura de porta desse carro, no mecanismo ali na dianteira. Veja como a porta avança por cima da coluna A, a coluna está aqui, mas por dentro a porta continua. Isso significa que nós não temos nada fazendo a sustentação aqui no final da coluna. Então é muito curioso essa parte da carroceria, né, da Miura, que deve ter sido um desafio, né? Provavelmente o projetista, o designer desenhou e o pessoal da carroceria tem que se virar nos 30 para fazer isso acontecer. Mas muito elegante e muito característico, belíssimo da Miura. Depois aqui a gente, antes de entrar no carro, a gente tem o painel de porta, é o modelo S, a gente já tem os vidros controlados eletricamente, né? Uma singular maçaneta pequenininha, certo? Dá uma olhada que o carro, na verdade, por dentro ele tem 2 tons de azul, um azul mais marinho e um azul mais meia-noite na parte do couro aqui do tecido e muito cromo também, que é muito particular da época. Vamos entrar e vamos falar um pouquinho da ergonomia. Então, a Miura é muito baixa. Veja que os meus pés estão quase encostando o chão. Eu tenho isso aqui de distância. E o banco, apesar de ser muito simples, ele tem esse formato pequeno, ele é inclinado. Muitos bancos de época eram muito parecidos, né? Mas veja como você não precisa inventar muita coisa na parte do assento para você ter um bom encaixe. E é exatamente isso que eu estou experimentando agora, a posição de dirigir desse carro. A gente tem uma posição mais com os joelhos levantados, as costas um pouco mais inclinadas para trás, né? E o volante, uma posição muito boa. Deixa eu dar um ajuste aqui. Achei. Pois a gente tem muito apoio para braço aqui, a posição é muito confortável, a gente meio que apoia o braço no console central e tem acesso aqui à manopla. Já vou falar da parte central e desse câmbio grelha, mas antes eu quero falar da questão da pressão dos comandos, né?
muita mola firme. A gente sente a maioria dos comandos, dá para ver toda a parte do mecanismo dos pedais, então as molas, os dois cilindros, o de embreagem e o de freio ali com o mecanismo da haste que entra lá para a parte frontal do carro. Eu consigo ver aqui o acelerador e dá para ver o próprio cabo do acelerador ali na parte direita. E ele está um pouquinho duro, a gente sente o mecanismo talvez do pedal prender um pouquinho. E o próprio Balboni entrou nesse carro e tentou fazer uma pequena regulagem, mas parece ser um pouco mais complicado, vai exigir uma desmontagem maior aqui para fazer a regulagem. Mas dá para ver o cabo, a parte com o Uniball e a esfera ali do lado direito entrando aqui por dentro do duto. E veja que freando o carro, a gente tem uma distância perfeita entre o pedal de freio e o do acelerador. Depois aqui no pedal de embreagem, a gente percebe a carga do pedal sendo extremamente leve no início, depois a gente consegue ver a mola comprimindo e eu consigo sentir até aquela pequena esticada da mola viajando aqui pelo próprio pedal. Não é uma embreagem dura, não deve ser um carro difícil de tocar. Depois também a carga do volante, né? É um carro que não possui muito peso lá na dianteira, a gente tem um sistema de pião e cremalheira aqui, né? Lembra muito a pegada da Testarossa aqui nesse volante, mas um pouco menos inclinado para frente, para cima, né? Um pouco menos Kombi e um pouco mais cockpit mesmo de corrida. Depois, falando do console central, a gente tem dois dutos aqui para uma espécie de circulação de ar, né? Com essas tampas muito peculiares dos anos 60. Não são tampas assim que passam muita confiança. Depois aqui dentro a gente tem uma espécie de porta-luvas fechado por uma chave, né? E aqui a gente encontra um pequeno compartimento, nada profundo, para você só guardar documentos e talvez uma pistola, não, um revólver. O revólver já teria muita altura. Depois aqui a gente tem esse cinzeiro quadrado, bem típico de época. Depois tem essa alça para o acesso ou talvez para saída do passageiro aqui do lado esquerdo, né? Não dá para acessar ele aqui de dentro porque o teto é muito baixo, então isso aqui é só para o passageiro. Ou talvez também quando você tiver de acompanhante, uma Miura pegando grandes forças G laterais nas curvas, né? Você vai estar nessa posição, você vai ter aonde agarrar e ainda existe um elegante apoio de pé aqui para o passageiro ali na dianteira. E no final, quando você tem os apoios de cintura, as duas mãos e o pé, você se sente mais seguro talvez, né? Depois, continuando aqui para a parte do console central, esse daqui, esse botão, é o que controla a parte de abertura ali dos faróis, o sistema escamoteável dos faróis, né, de levante dos faróis. Depois, do outro lado aqui, eu tenho um sistema de controle dos limpadores de para-brisa e também do esguicho. Aqui eu controlo o limpador e aqui o esguicho. E daí chegou a hora da gente falar dela, do câmbio grelha desse carro, que é um dos câmbios grelhas mais legais, porque tem uma coisa muito peculiar. Primeiro, na própria manopla, né? A gente tem aqui o símbolo da Lamborghini, o touro, sem ser o escudo, mas apenas o touro em um engrave dourado. Depois, a própria manopla, ela está um pouquinho inclinada aqui na minha direção, e por detrás dela nós temos duas cavidades, onde eu utilizaria, talvez se eu fosse um touro, né? Que o touro só tem dois dedos, certo? A gente, é o que sobra aqui para a gente fazer a empunhadura dessa manopla, que deve ser operada provavelmente com o cotovelo apoiado no console central. E eu não tenho certeza se com o indicador ou com o dedo médio é a melhor forma de manusear isso daqui. Depois, o próprio comando, a gente tem uma mola bem forte para todas as direções aqui. E no caso,
E no caso, a gente não está falando de um câmbio dogleg. Então eu tenho primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e ré. E sendo esse daqui um dos carros que tinha a maior velocidade final da época, era um supercarro de verdade, talvez o primeiro, a gente estaria talvez empolgado, muito empolgado, quando a gente tivesse de quinta marcha. E a gente iria procurar a sexta, que na verdade é a ré. E para evitar isso, o pessoal fez um mecanismo de uma mola, também com uma carga muito forte, para você evitar de, quando você estivesse na quinta, de você engatar a ré e destruir todo o conjunto, não só a transmissão, mas o motor, porque é tudo junto. Já vou falar disso. Depois, continuando aqui, a gente tem um clássico acendedor de cigarros. Depois, aqui a própria chave da parte da ignição. O volante não possui nenhum sistema de trava, é basicamente livre. E depois, dois botões para fazer o controle elétrico dos vidros, que, se eu não me engano, começaram só no modelo S. São botões muito típicos de época, né? A gente vê isso muito em carro americano também. E depois a gente precisa, antes de falar dos instrumentos, falar da parte superior do console aqui também, que é muito legal. Aqui em cima a gente tem coisas muito legais. Tem a própria iluminação aqui, talvez de mapa ou de cabine do carro. Aqui eu tenho um pequeno duto de abertura que faz a comunicação com aquelas grelhas que a gente tem aqui em cima do teto, né? Para fazer uma circulação da cabine. E muito legal isso. Depois, vários botões para fazer controles de iluminação e outros componentes elétricos aqui desse carro. Então eu tenho lâmpadas, desembaçador, eu tenho o farol de neblina, eu tenho a iluminação de cabine e eu tenho até a ventoinha do radiador, certo? Que a gente controlaria apertando, eu acho que é esse, parece ser esse, mas enfim, vamos descobrir isso daqui a pouco. Mas basicamente, alguns controles eletrônicos dos switches, que estão todos aqui em cima. Aqui a gente só tem aquele do farol e dos vidros, né? Muito interessante. E botões bem parrudos. Depois aqui a gente tem as lâmpadas, indicadores de funcionamento de alguns sistemas, como por exemplo lâmpadas. Esse daqui é o farol alto. E aqui a luz piloto do alternador, né? Coisas mais convencionais. E aqui, nesse console inclinado, né? Parece um boné que a gente tem aqui. E tudo angulado para o motorista, nós temos diversos instrumentos aqui, né? Temperatura de água. A gente tem a temperatura de 40 até 130 graus. Acredito que a faixa de trabalho seja entre 80 e 100. Depois, temperatura de óleo, também com o mesmo indicador de 40 a 130, acredito que a temperatura seja um pouquinho maior aqui, mas um pouquinho além do 100, com tocadas mais esportivas. A parte de pressão de óleo em quilo por centímetro quadrado, os indicadores vão de 2 a 10, depois o nível de tanque de combustível ou benzina que nós temos aqui, um indicador de carga do sistema, na verdade é um amperímetro, né? E a gente percebe a variação conforme a gente utiliza um pouco do sistema elétrico do carro, e um relógio com um pequeno ajustador aqui, todos da Jaeger ou da Jaeger, como você preferir, e muitos parafusos amostras aqui, bem curioso. Ah, depois aqui no console central também a gente tem essa alavanca que controla a passagem de ar ali para uma captação mais na parte frontal. E aqui a gente também tem mais um daqueles, aquelas tampas de circulação de ar aqui, né? Seriam os difusores, bem junto do pé do motorista, né? Você fica basicamente com o pé em cima do sistema ali. Muito interessante. Vamos agora falar do painel. Escondidos aqui pelos aros do volante, a gente tem desse lado o velocímetro com o odômetro. Aqui no caso a gente está falando de um carro
americano, então a gente tem aqui 200 milhas como o final da velocidade ou 320 km por hora no modelo S, de acordo com o Valentino Balboni. E do outro lado, se eu virar o volante, nós temos o contador de giro, não multiplicado por 1000, mas por 100. Então a gente tem 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. 7000 e alguma coisa entre 7 e 8 era o corte de giro desse motor. E depois no final, aqui no contagiros, nós temos, sendo um motor Lamborghini, o símbolo da Lamborghini. Depois, por último, antes da gente fazer a abertura aqui do capô e da outra tampa frontal, aqui a gente tem o espelhinho. E eu poderia direcionar esse espelhinho para a parte traseira do carro para olhar por cima do motor e por cima das persianas. Mas se eu fizer isso daqui, se eu dar um tilt para baixo, eu estou basicamente vendo o motor do carro, e ali, se eu apertar o pedal do acelerador, eu consigo ver o mecanismo de aceleração dos carburadores, do controle das borboletas. E isso é muito legal. Eu basicamente tenho um vidro separando o motor, os carburadores, a abertura das válvulas e aquele pulso que sai ali na parte da admissão, os filtros de ar, aqui ó, a menos de 30 centímetros do meu ouvido. E eu posso ainda ver tudo isso pelo espelho traseiro. Já vamos falar do motor. Vamos abrir agora o carro, que é um show à parte também. Bom, eu vou abrir a parte dianteira aqui do carro. Capô bem pesado. Na verdade, isso aqui não é o capô, é a tampa dianteira do carro. O capô tá lá atrás, o motor tá lá atrás. Aí o mecanismo do farol inclina. A placa quase arrasta no chão. Mas abrindo a parte dianteira, a gente vê toda a estrutura do carro, o esqueleto e o conceito de como esse carro foi projetado. Lembrando, eu falei que isso aqui é um carro de pista, que foi modificado para a rua. Então, vamos dar uma olhada de perto, porque tem muitas coisas interessantes aqui. Então, primeiro falando da própria tampa, que é pesada, o Valentino me falou que aqui a gente tem painéis de alumínio que inicialmente no protótipo foram moldados à mão e depois foram criados moldes e aí as chapas eram estampadas, né? E segurando toda a estrutura dessas chapas, nós temos essa estrutura de, ele diz de metal, né? Mas eu acho que é uma questão de tradução, não é alumínio, aqui seria uma liga ferrosa, talvez algum tipo de aço aqui que faz essas treliças, né? E vejam a preocupação dos buracos, né? Onde a gente começa a remover a massa e utilizar o material só para fazer a estrutura. Então, a gente tem uma preocupação de peso com esse carro só na parte estrutural, né? E por isso nós temos todas esses buracos, esses furos aqui na tampa frontal desse carro, né? E ela carrega junto os faróis também, né? Os faróis estão basicamente, todo o mecanismo do farol tá aqui na frente. Depois a gente tem aqui o radiador com duas ventoinhas elétricas inglesas, da Lucas aqui no caso, né? Que são controladas lá por aquele switch que eu mostrei lá na frente. E eu percebo aqui a tubulação de entrada e a de saída ali do radiador, aqui com esse tubo cromado que passa por dentro de toda a carroceria, entra aqui pela lateral e passa lá para a parte do motor. Depois a gente tem aqui no sistema de suspensão desse carro, nós temos uma suspensão típica de um carro de duplo A, com aquela suspensão de competição que eu já expliquei no vídeo da Porsche GT3. Vou deixar o link aqui para vocês darem uma olhada. Mas a gente está aqui em 1960 e essa já era a preocupação do pessoal da Lamborghini no projeto de um carro de pista para rua. Depois a gente percebe também a estrutura do carro, que também é de aço, né? As duas longarinas aqui e aonde tudo vem parafusado. Eu tenho um sistema de pinhão e cremalheira na caixa de direção. Existe um amortecedor aqui na caixa também, muito curioso isso. E nós temos também uma buzina dupla com dois tons diferentes
uma buzina de ar da Fiat. A gente não ia esperar mais nada em um carro italiano, ainda mais um supercarro italiano. Depois eu tenho aqui o tanque de combustível em o que aparentemente parece ser aço inoxidável pela característica das soldas. Basicamente o espaço disponível aqui embaixo do step do carro, aqui a gente tem o bocal de abastecimento. E esse daqui é o reservatório do esguicho, que possui aquele sistema elétrico, né? Olha a mangueirinha vindo aqui, eu acredito que essa deve ser a bomba. E a mangueirinha transparente leva o fluido lá para frente, para aqueles elegantíssimos esguichos aqui na frente. Muito interessante isso. Outra coisa que chama a atenção são os amortecedores da Bilstein. Se você já viu as Aventadores, ali a Lamborghini estava trabalhando com a Ohlins. E aqui a gente tem um sistema alemão Bilstein, que é muito adequado para esse carro. Eu também consigo ver os dois micro reservatórios da parte de fluido de freio e fluido de embreagem, eu acredito, porque são dois cilindros separados aqui. Consigo ver as linhas de freio, consigo ver alguns relés, o sistema do motor elétrico do controle de para-brisa, e tudo está exposto, né? Imagina, você é um técnico, talvez você seja o Valentino Balboni e vai fazer um reparo no limpador de para-brisa da Miura. 5 minutos. Vai fazer o mesmo na Aventador. Não tão rápido assim. Depois, o step está basicamente posicionado aqui com essas cintas. A gente consegue ver o sistema de cubo rápido aqui do step, com as estrias muito parecidas com outros carros que a gente vê. E aqui já existe uma parte do sistema de combustível com essas linhas que estão passando pelo lado direito do carro. E mais alguns relés ali do outro lado. Ah, e Lamborghini P400, que era o código do modelo Miura. E o chassi aqui do carro, apenas 4 números. Número de série dele. E o chicote do carro está passando aqui por de dentro dessa estrutura. Muito legal. Mas mais legal ainda é a outra parte do carro. A gente já está com a parte dianteira aberta. Agora, para abrir a traseira, eu solto aqui, levanto a maçaneta, vou fechar a porta para ficar mais bonito. Dá uma olhada como é que ficam as ponteiras de escapamento, que quase arrastam no chão quando a gente abre a tampa, né? Que agora está segurada por esses dois cabos de aço aqui. E, obviamente, ali no meio a gente tem o motor V12 e a transmissão. Vamos dar uma olhada nele. Antes de falar do motor, a gente tem na estrutura aqui do capô do carro, né? A mesma coisa parecida com a que a gente viu lá na frente. Então, essa estrutura em aço pontilhado, isso daqui é original, é desse jeito, sair de fábrica, mas com os furos para fazer o alívio e remover o peso da estrutura, mas mantém ainda ela mantendo as chapas formando o carro por fora, né? E veja, lá dentro a gente tem também aquele compartimento, aquele mini porta-malas do carro que está integrado na tampa, que agora está inclinada e segurada por esses dois cabos aqui de aço. E aqui a gente revela que a Miura, na verdade, a estrutura da Miura termina realmente antes da linha da roda traseira, né? E todo o restante é só o corpo do carro e um pouco do porta-malas também. A gente também percebe aqui um sistema de duplo A na traseira, junto disso, um sistema de junto universal aqui no sistema de transmissão da força do motor. Motor e transmissão na Lamborghini Miura S e na P400, na original, são compartilhados. A gente tem uma coisa muito parecida com o que a gente mostrou aqui no vídeo da Ferrari Testarossa, onde motor e transmissão são feitos do mesmo bloco. Inclusive, nessa geração, eles compartilham o mesmo óleo. Então, o óleo do motor, que está passando pelos comandos, está passando pelas camisas e se misturando com combustível, e também passando ali nas bronzinas de mancal do virabrequim,
também é o mesmo óleo que está lubrificando as engrenagens da transmissão. E aqui existe um risco das limalhas provenientes do sistema de engrenagens serem admitidas para o motor, né? E causar problemas. Depois eles parecem que resolveram isso na última geração, na geração SV desse carro, e separaram os dois. Então a gente tinha um reservatório de óleo para o motor e um outro óleo mais adequado, inclusive com aditivos de extrema pressão, né, que são necessários numa caixa de transmissão diferencial, separados do motor, né? Mas enfim, o que vale a pena falar desse cara aqui? A gente está falando da P400. 400 é uma alusão à litragem desse motor, que na verdade é 3.9. E a gente está falando de um motor V12 que o Lamborghini construiu e projetou para bater de frente com a outra concorrência, concorrência do cavalinho, não do bovino, né? E aqui eles foram bem ousados, né? A Ferrari ainda trabalhava naquela época com comandos simples. Aqui o Lamborghini já se preocupou em fazer comandos separados, um para admissão, que a gente percebe aqui nessa tampa de válvulas, e outro para exaustão, que a gente percebe desse lado aqui, apesar de que são apenas duas válvulas por cilindro. Então a gente traz a complexidade do duplo comando, mas ainda a gente tem a simplicidade das duas válvulas por cilindro. De acordo com Valentino Balboni, a câmera aqui, a câmara de combustão, ou câmera e câmara, vem do mesmo radical grego, significam a mesma coisa. Então a câmera de combustão e a câmara do editor está, basicamente as duas são hemisféricas, né? A gente tem um abaloamento ali na parte do cabeçote, taxa de compressão por volta de 10 e alguma coisa. Há uma controvérsia em relação ao modelo S e o sistema de injeção. Na verdade não existe, é um sistema de carburação, ou seja, mecânico. São quatro carburadores, então um para cada três cilindros. Aqui a gente tem os filtros de ar, eu tenho a captação aqui do filtro de ar por esse lado, talvez mais próximo dessa captação de ar aqui das aletas. E de acordo com o que eu conversei com o Valentino, a equalização desses carburadores é piece of cake, ou moleza, se você souber o que está fazendo. Mas basicamente a gente equalizar o vácuo e o volume de combustível injetado depois que eles estão montados aqui. Eu também consigo perceber aqui os cabos de vela que saem aqui dessa capa dos distribuidores, são 12 cabos de vela. Não vejo necessidade para ter uma capa aqui, na verdade eu até desmontaria isso daqui, com um sistema de avanço mecânico controlado por molas e basicamente ligados no próprio comando. Então, uma outra coisa que chama atenção aqui também, ainda no sistema de ignição, é a sequência de fogo que existe hoje até nos modelos V12, na tampa hoje, né? A sequência de fogo lá é do 1 ao 12, então a gente tem 12 números. E aqui eu tenho uma sequência de fogo de 1 a 6 para cada uma das bancadas, então cada um dos 6 cilindros. Se você quiser saber a sequência de fogo da Lamborghini Miura, é 1, 4, então vamos supor que o 1, se eu tenho aqui a frente está lá, cada montadora trabalha de um jeito, mas como a parte de corrente e a frente deve estar lá, eu acredito que esse seja o primeiro cilindro, então é 1, 4, 2, 6, 3, 5, e aqui do mesmo lado é igual. Então essa é a sequência que a gente tem no ciclo Otto de cada um das bancadas que a gente tem aqui. Aqui desse lado eu tenho a passagem do sistema de arrefecimento, eu consigo ver a campana do sistema de embreagens aqui, e a transmissão vem aqui meio que por detrás do lado, né? Esses motores V12, a localização da transmissão e a transferência de força entre as caixas de diferencial, até caixa de transferência nos modelos 4x4, não aqui no caso, sempre foram bem assimétricas e peculiares. Nada mal. Bom, então esse foi o vídeo de apresentação da minha preferida, a Lamborghini Miura. Muitos dizem que a gente não deveria conhecer os nossos ídolos, né? Never meet your heroes, diz o ditado anglo-saxão, mas
Eu confesso que aqui eu não estou nem um pouco desapontado. Eu continuo vislumbrado pelos detalhes e as nuances e as peculiaridades dessa Lamborghini Miura. Eu sei que vocês devem estar interessados em dar uma olhada no ronco e talvez eu até dando uma volta nesse carro, mas infelizmente não vai ser nesse vídeo. Esse carro está só de exposição aqui e quem sabe um dia aqui ainda no canal da Vanguard a gente vai ter essa oportunidade e passar para vocês também essa experiência. Então, para que isso aconteça, você vai se inscrever agora no canal e vai ativar as notificações. Se você ainda não fez, eu cheguei a postar um vídeo de Miura e você ainda não é inscrito nesse canal. Eu nunca vou entender isso. Mas talvez hoje seja a oportunidade e a chance. E não esquece da curtida para ajudar com o crescimento do canal e ajudar a gente ter essa oportunidade e um dia gravar para vocês uma volta em uma Miura. E é claro que a gente não poderia de agradecer essa oportunidade única que só aconteceu graças a Dream Route, que a gente já postou aqui provavelmente um vídeo no canal contando de todo o evento, certo? Esse carro está exposto assim, assim como todas as outras Lamborghinis que estão aqui presentes. E uma curiosidade, nós temos a primeira e a última V12 de motor central traseiro com dois lugares, super esportivo de rua, maravilhosas ao lado a lado. Isso só graças a Dream Route, a gente tem muito a agradecer ao Alê e todo o pessoal da organização. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme, esta é uma Miura e ela não é minha.